E aí galerinha do canal, fazendo mais um vídeo aí pra ajudar a rapaziada. Que as pontas de prova do meu alicate no perímetro rompeu. Eu usei a mulher fazendo graça ali. Mas voltando, usei o ferro de solda, estanhei. Deixa eu dar um foco aqui. Tá dando foco não aqui na planta. Estanhei as pontas, certo? Do fio, tá vendo? Na ponta de prova, dos dois lados. Aqui tá as pontas que vai ser emendado nas cores correspondentes, logicamente. E como eu tô sozinho, eu tenho que dar um pause para concluir o serviço e depois mostrar. Que é outra cor, o preto do comum. Oi, meu amor. Voltando aí, pessoal. Olha aí a solda, já tá soldado. Tá um pouco ruim de focar aí, mas dá pra perceber aqui, ó. Soldado, agora é só chegar pro lugar e fazer a mesma coisa. Só que essa ponta aqui, ela é de encaixe. Se eu tô com a mão, vou apertar ela com o alicate. Aí, já recuperei o meu multímetro. Minha ponta de prova do multímetro. Porque o multímetro mesmo, o alicate amperímetro, desculpa, tá perfeito. Daqui a pouco eu vou testar pra vocês verem. Só mais um momento aí, porque eu tô sozinho pra fazer solda, filmagem não dá. Seguindo aí, pessoal, a próxima soldada. Agora é só encaixar aqui, ó. Ver se eu consigo aqui filmar. Cadê o alicate? Sozinho assim mesmo, pessoal. A dificuldade é grande, mas a gente faz um vídeo aí pra ajudar os amigos. Tá vendo? Encaixou direitinho. Agora vamos pro teste, ó, ver se aprovou. Vou botar aqui na escala de continuidade do BIP. E o preto é o comum, que vai aqui no meio. O vermelho vai em volts. Onde tem a simbologia do volts e a ferradura. É mais popularmente conhecida, né? Como ferradura. Esse símbolo aqui, ó. Parece mesmo uma ferradura. Ohms. Vamos botar na escala aqui de continuidade. Onde tá meu dedo polegar esquerdo aqui, ó, tem um desenho do BIP, tá vendo? Quando eu encostar as duas pontas de prova, ele tem que bipar, fazendo umas vadinhas sonoras, tá vendo? Mostrando que deu certo o nosso serviço. Obrigado. Quem gostou, dá um like, curte, compartilha, se inscreve no canal. E vai ter mais vídeos sobre máquina de lavar, sobre elétrica. Tudo que eu souber um pouco, eu compartilho aí para ajudar vocês. Valeu? Um abraço.